Se você quer zerar uma abertura, você vai ter que aprender a fazer alongamento. Essa é a grande verdade. A gente não sabe fazer alongamento. A maior parte das pessoas acham que fazer alongamento é só ir lá e fazer o que a professora está fazendo na frente dela, e não é isso. As pessoas, na maior parte das vezes, quando pensam em zerar uma abertura, acaba confundindo que zerar a abertura é só ganhar alongamento, né? A maior parte das pessoas falam sobre ganhar alongamento, mas na verdade o termo correto seria ganhar flexibilidade. A gente faz o exercício de alongamento para ganhar flexibilidade. E a maior parte das pessoas acham que só basta eu fazer alongamento, que isso já vai me fazer zerar uma abertura. Agora pensa comigo, quantas pessoas fazem alongamento todos os dias? Às vezes a gente vai lá na nossa aula, né? Não sei que tipo de esporte você faz aí, mas na maior parte, em todos os esportes ali, tem um momento de alongamento, não tem? Na aula de balé, a gente tem lá o nosso momento de fazer um alongamentozinho. É, eu sei que nas artes marciais também tem. E aí, as pessoas acham que para eu zerar a abertura, basta eu fazer meus alongamentos. E ah, não estou conseguindo zerar, não estou conseguindo ganhar mais flexibilidade, vou aumentar minha quantidade de alongamentos. E nem sempre isso é o correto. Se só fazer alongamento fosse o suficiente para zerar uma abertura, todo mundo que se alonga era zerado. Mas não é só fazer alongamento. O alongamento é um dos pilares, mas existem outros pilares para isso. É, para a gente entender melhor, vamos pensar: o que é que precisa acontecer no meu corpo para que eu consiga zerar uma abertura? Você já parou para pensar nisso? Quais são as partes do nosso corpo que estão envolvidas em uma abertura zerada? Ah, eu preciso ganhar o alongamento da parte de trás da minha perna, se eu quero fazer aquela abertura frontal, né? Que é o espacate, uma perna para frente, uma para trás. Se eu quero fazer lá o espacate, uma perna para frente, uma perna para trás, eu preciso ganhar flexibilidade aqui dos posteriores, não é isso? Ganho lá a flexibilidade dos posteriores, ganho flexibilidade dos rotadores, ganho flexibilidade, preciso ganhar flexibilidade ali da musculatura que faz a flexão da minha perna e tal. E aí, a gente se fixa nisso, gruda nesse alongamento e não solta mais. Qual o problema disso? O problema é que não é só isso, né? Não é só o alongamento do músculo. Pensa só, para eu colocar minha perna na frente, o meu calcanhar chegar na direção do meu quadril, a articulação do meu quadril tem que se mover. Não é assim? O osso da nossa perna, ele precisa se mover para que o calcanhar chegue na altura do nosso quadril. Se o osso da minha perna se move, ele se move dentro de alguma articulação. Então, a minha articulação do quadril, ela está diretamente relacionada com a minha abertura. O meu músculo, ele não está na minha articulação de quadril, o músculo atrás da perna. O músculo atrás da perna é uma coisa. Ele se prende lá no ossinho do meu bumbum, sim, e ele vai até lá para trás do meu joelho. Um dos músculos ali, a maior parte dos músculos posteriores. E aí, quando eu entendo isso, cara, então eu tenho um músculo para alongar, mas eu também tenho uma articulação. O que é que tem nessa articulação? Dá para a gente alongar a articulação? A articulação, ela é composta, né? Então, tem vários ossos. Esses ossos são protegidos por cartilagem, para que não fique batendo osso com osso. E aí, além da cartilagem, por exemplo, na articulação do quadril, a gente tem uma bursa, que é como se fosse uma almofadinha lá dentro, para não deixar ficar tendo muito impacto. A gente tem ali ligamentos que seguram um osso no outro. A gente tem o músculo da perna, por exemplo, que vai virar um tendão, uma corda bem forte, se fixando ali perto da articulação. A gente tem cápsula articular que fica em volta. A gente tem líquido sinovial lá dentro, que é como se fosse um óleozinho para deixar essa articulação mexer melhor. Quando a gente entende isso, a gente entende que, cara, será mesmo que só alongar o músculo vai fazer eu zerar a abertura? Será que eu não preciso trabalhar de alguma maneira essa articulação para deixar ela mais molinha, para eu conseguir levantar essa perna?
Faz sentido? Principalmente os meninos e meninas que têm uma musculatura não, uma articulação muito rígida. E ó, vou falar uma coisa para vocês. Eu só trabalhava com bailarina praticamente, né? Que é a minha área. Depois do Mário Flexibilidade, que eu comecei a trabalhar com bastante praticantes de artes marciais, meninas das artes marciais, vocês são muito travadinhas, quadril muito travado, chumbado. Tem que mudar isso. Para zerar a abertura, tem que mudar isso. Sim, então se liga no que eu vou falar aqui hoje, tá? Eu já sabia, já via, né? Os meninos, geneticamente, os meninos já têm mesmo uma rigidez articular maior do que a mulher, né? Papai do céu fez a mulher ali com capacidade para dar à luz. Pensa o que é um quadril, né? Uma pelve tendo que se abrir para dar à luz. Então, as nossas articulações, ela tem uma capacidade maior de mobilidade, de se mover. E os homens não. Os homens, as articulações são mais durinhas. Geneticamente, é assim que funciona. E aí, as meninas das artes marciais costumam ter um quadril muito chumbado. Muito chumbado. E a gente precisa trabalhar esse quadril para você conseguir zerar a abertura, tanto os meninos quanto as meninas, tá? E aí a gente vai agora começar a entrar nesses pilares. E por que que é tão importante a gente saber desses pilares, né? Porque isso vai te fazer ganhar tempo. Imagina você lá passando anos fazendo alongamento, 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 e de repente você cai aqui nessa live e você descobre que, cara, não é só alongamento se eu quero zerar uma abertura. E você passou anos fazendo só alongamento. Então, você que já está aqui agora, aproveite, porque isso vai te economizar tempo, com certeza, tá? Bom, primeiro pilar, a gente tem três pilares para a gente ter que trabalhar para a gente conseguir zerar uma abertura. O primeiro pilar é. Sim, óbvio, né? O alongamento. Também não dá para zerar uma abertura sem fazer nada de alongamento. Não, tem que fazer alongamento. E aí, o que é muito interessante, as pessoas acham que para eu conseguir zerar a abertura, né, é uma flexibilidade extrema, né? A gente costuma dizer aqui que quem coloca a mão no pé tem uma boa flexibilidade, mas quem zera a abertura, esse é o rei, né? Esse tá no top. Então, pensa só. Para eu conseguir zerar uma abertura, nossa, eu vou ter que fazer muito alongamento, né? É intuitivo a gente pensar isso, mas a verdade é que não funciona assim. Os meus alunos aqui, para você ter uma ideia, eles conseguem zerar a abertura fazendo 5 minutos de alongamento. Só que não é só isso, não é só o alongamento. Esse é o ponto. O que mais eu preciso além do alongamento? E aí, quando a gente fala também em alongamento, não basta você fazer o alongamento. O importante é você saber como fazer. Por exemplo, quais são os músculos que eu realmente preciso alongar? Sabia que aquela borboletinha, sabe a borboletinha que a gente faz, que junta pé com pé? Borboletinha não é um exercício para zerar a abertura. Ele não é um exercício que trabalha especificamente a musculatura que você vai precisar para ter a sua abertura zerada. Não é ele. Com ele, a gente acaba perdendo tempo. Eu acabo trabalhando alongamento de outras partes que não necessariamente vai me levar para a abertura zerada. Então, o que que é importante a gente ter claro? Não basta só eu fazer alongamento, eu preciso saber exatamente quais os grupos musculares que eu tenho que alongar. Quais são os exercícios ali que realmente trabalha esses grupos musculares. E aí, quando eu falo exercício, a galera fixa, meu Deus, eu preciso saber quais são os exercícios, gruda lá numa lista de 50 mil exercícios. Não basta também saber qual exercício, qual grupo alongar, mas saber como fazer esse exercício de alongamento. Eu posso fazer um exercício de alongamento e ter um resultado de 0 a 10, tem um resultado 10. Sim? Mas eu posso fazer um exercício de alongamento e ter resultado 30. De 0 a 10, ele tem 30. Que é o que eu chamo de alongamento otimizado. É quando você tem 3 vezes mais resultado com ele. Então, é importantíssimo a gente, na hora que pensar nesse pilar do alongamento,
Não é sair fazendo alongamento, eu preciso estudar o alongamento. Então, qual é o exercício que eu vou fazer? Como que eu vou fazer esse exercício? Qual é o tipo de alongamento? Existem vários tipos de alongamento. Não existe só aquele alongamento paradinho que a gente faz, existem outros tipos. Mas qual que é o tipo que é mais indicado para eu zerar uma abertura? Quanto tempo eu devo permanecer no exercício? Todas essas perguntas são fundamentais para você realmente saber fazer o alongamento. É importante eu saber, cara, como é que eu me posiciono no meu exercício para realmente conseguir um alinhamento correto do músculo que eu quero alongar. Aí eu começo a ver resultado. Aí é possível zerar uma abertura fazendo 5 minutos de alongamento, porque eu faço aquele alongamento tão certinho, não dá para falar perfeito, porque nada é perfeito, mas eu faço ele de forma tão certinha que o resultado vem. Então, primeiro pilar, sim, a gente precisa fazer alongamento para zerar a abertura. Segundo pilar, lembra que eu falei lá no começo da aula aqui hoje que, cara, a gente tem uma musculatura para alongar, mas a gente também tem a nossa articulação do quadril. Se a minha articulação do quadril ela não se move, que adianta eu ter um músculo lá na minha perna super alongado? Ele vai chegar no limite que a articulação não vai deixar ele passar daquele limite. Então, eu preciso ter uma articulação que se mova adequadamente. E essa articulação se mover adequadamente tem a ver com a gente ganhar mais mobilidade nessa articulação. Então, eu vou trabalhar exercícios de mobilidade de quadril. E quando a gente fala em exercícios de mobilidade de quadril, a gente tem três maneiras de trabalhar, três maneiras de trabalhar a mobilidade de quadril. Existe a maneira ativa, que é onde eu vou lá e eu fico fazendo movimentos com o meu corpo para mobilizar, né, para mexer a minha articulação. E existe a passiva, que é onde eu contrato um profissional, alguém que vai pegar a minha perna, eu não faço força nenhuma, força zero, e essa pessoa pega na minha perna e ela movimenta a minha perna para aumentar a mobilidade da minha articulação, por exemplo, do quadril. E aí, eu sei que essa é a segunda maneira, é a melhor opção. Tanto é que se você olhar lá, né, os jogadores de futebol bambambam, que eu não sei quem é que tá bambambam no momento, eu não assisto mais TV, mas na minha época era Neymar da vida, né? O Neymar saía do jogo, o que que acontecia? Ia lá uma pessoa lá e ficava lá mexendo a perna, não é? O aquecimento deles era assim, basicamente, né? A finalização ali, o preparo, tinha sempre a mobilidade articular passiva. Por quê? Porque aquilo ajuda a aumentar o líquido sinovial dentro da articulação e a articulação fica deslizando melhor. Nosso osso desliza melhor dentro da cápsula articular ali. Só que a gente não tem, né, condições de ser um Neymar na vida. E aí, eu precisava criar uma maneira que meus alunos conseguissem fazer uma mobilidade articular para ajudar na abertura zerada deles, mas que fosse acessível, né? Que não fosse caro. Então aí a gente criou a mobilidade auto passiva, ou seja, o meu próprio aluno faz a mobilidade nele, mas sem usar a musculatura que está em volta daquela articulação. O grande princípio da mobilidade passiva é o músculo em volta da articulação não se contrair, porque senão na hora que ele contrai, ele bloqueia a articulação. A gente mexe, mexe, mas fica mais durinho. E aí, o que que a gente fez? A gente criou uma maneira do meu aluno conseguir fazer essa mobilidade do quadril sem usar a musculatura. Como que a gente faz isso? A gente usa a faixa elástica. A gente usa algumas posições para a gente poder fazer o movimento, só que aí ao invés de usar a perna, a gente usa tronco. Então, existem várias maneiras da gente conseguir mexer com a nossa articulação sem usar a força dessa musculatura. E aí é onde a gente consegue aumentar a mobilidade desse quadril de forma bem bacana, assim, traz bastante resultado para os alunos. Então, quando você pensar em zerar a abertura, cara, quais são os exercícios de alongamento que eu vou fazer? Isso é muito importante. Mas como é que eu vou mobilizar meu quadril? Como é que eu vou fazer para movimentar esse quadril? Outra coisa da articulação.
Não adianta absolutamente nada você ter um ótimo alongamento de pernas, você tem uma articulação que se move facilmente, mas você não ter o encaixe dessa abertura. Então, o que que eu quero dizer aqui? Se você quer zerar a sua abertura, não basta eu fazer alongamento. Eu preciso mobilidade do meu quadril, eu preciso entender o encaixe dessa abertura. Eu preciso ajudar a minha musculatura a se recuperar, para ela não virar um tecido todo cheio de cicatriz que fica um músculo mega rígido.